Pessoal, cuidado quando você desligar a bateria do carro, observar se o som é original do carro, porque no caso aqui o Agile com o som original, ó. Então se desligar a bateria, quando ligar de volta ele vai pedir o código. Ou se tirar o fusível também sem necessidade, o fusível número 6 que é de alimentação permanente do som, e aí depois você colocar de volta, ó, ele vai pedir o código. Se não souber o código aqui correto, o som não liga mais, né?